Bom dia, meu povo. Olha, nós aqui para mais um dia com vocês, né? Sejam mais uma vez todos bem-vindos a mais um videozinho aqui
para o nosso canal. Espero que gostem do vídeo de hoje, né? Amanhecendo o dia com muito amor, com muito carinho, como sempre, né, meu povo? E tô aqui, minha gente, já cuidando de novo no cafezinho da manhã, né? Já são 7h15. 7h15. Me acordei, minha gente. Já fiz o fogo. Já botei couve pra escaldar. Pra gente fazer um feijão preto delicioso hoje, encouvarado, como vocês sabem. Que eu sempre gosto de fazer, né? Agora eu vou aqui limpar o meu fogão, que tá sujo. Sujo, eu digo assim, né? De pingo de óleo que Liro fritou peixe ontem à noite, né? Fósforo, pó, os pozinhos de massa de tapioca. Aqui, vou dar uma limpada nele, né? Pra gente fazer nosso cafezinho da manhã. É isso? Deixa eu pegar aqui uma bucha. O fogo está ali atrás, a todo vapor. Ele dá uma areada na boca dos fogão aqui, mas eu não vou nem arear, porque eu vou trocar, minha gente. Tá tudo ruim, você tá pegando duas bocas, acredita? Ela se corre todinha assim, ó. Olha pra aí. Isso aqui é tipo um ferro, né? Aí ela não aguenta fogo. Aí derrete todinha. Aí eu vou ter que comprar. Aí eu não sei se vende só a partezinha de cima, essa partezinha preta, ou tem que comprar tudo junto. Também agora nem tem como arear, né? Ficar do dedo. O dedo desse jeito assim. Não tem nem como arear. Mas vamos que vamos, né? A gente só fala o que dá pra fazer, né, minha gente? E quando der pra fazer outras coisas, a gente fala outras coisas. Quando não dá, a gente faz só o que dá, né? Aí cai esse pozinho aqui, ó, dentro. Aí entope a boca. Eu vou ter que ir um dia de feira pra comprar. Porque só vendo na feira mesmo daqui. Mas eu vou pra Limoeiro agora, final do mês. Aí eu compro lá. Lá, porque lá em Limoeiro tem a lojinha, sabe? Que vende. Aqui não tem, aqui eu demoro. Quer dizer, eu nunca vi, né? Não vende assim esses negócio de fogão, de coisa, né? Mas lá em Limoeiro é um lugar que vende, que eu já comprei lá já. Inclusive esse aqui foi comprado lá. Esse fogãozinho meu já é tão velhinho. Eu comprei ele no ano que eu vim morar aqui na minha avó. Já tá bem velhinho. Já troquei a boca. Essa boca dele eu já troquei duas vezes. Mas ele está ótimo. Tá faltando só essas bocas mesmo. O forno dele é maravilhoso. Pronto. Já limpei aqui o fogo. Agora eu vou botar o café no fogo. E vou fritar umas bananas. Que tem um monte de banana ali, minha gente, se perdendo. E aqui eu não gosto quando se perde nada, né? Aí eu vou dar um pause aqui, vou botar o café no fogo, depois eu mostro mais pra vocês. E minha gente, eu amei essa assadeira, viu? Que assadeira top, minha gente. A outra que eu disse que ia dar um presente, eu mandei Samara levar pra avó dela. Ela também amou. Ela gostou que são. Maravilhosa, viu, gente? Não cola nada, não gruda nada. Tipo, botou só um pouquinho de margarina. Ó, ó o show. É, minha gente. Manteiguei pra esquentar aqui. Deixa eu passar aqui um pouco. Aí aqui, ó, eu não corto no meio, não. Só passo assim nela. Né? Machuca ela assim. Ó, tá vendo? É. Ela fica bem machucadinha assim, ó. Achatadinha, né? Aí eu vou colocando aqui. Eu não gosto de cortar no meio, não, porque fica uma coisa mole, né? Ela fica muito mole. Eu gosto dela assim, ela fica bem inteirinha, bem boa mesmo. Isso,
Pronto, meu povo, agora vamos tomar um cafezinho aqui, né? Minha bananinha frita. Saborosa, gente. Bem docinha. Ó, ela chega carameliza com o açúcar dela. Tá muito bom. Vamos tomar o nosso cafezinho aqui, né? Acabei de passar o cafezinho também. Tá fumaçando, ó. Daqui a pouco a gente volta mostrando o nosso dia a dia pra vocês. Minha gente, já tomei café, né? Já tô aqui agindo no almoço. Deixa eu virar aqui e mostrar pra vocês. Já tá aqui, minha gente, ó. A couve escaldada, ó. Tá vendo? Ó, não tá muito mole, ela tá só escaldada. Tá bom? Porque se eu deixar ela ficar bem mole, aí não presta, né? Quando coloca no feijão. Aqui ela vai soltar um sabor gostoso no feijão, vitamina, né? Aqui só foi mesmo escaldando ela, somente. Aí eu vou cobrir aqui com as moscas, né? E aqui, ó, já tô com feijão no fogo aqui, ó. Feijão preto, né? Coloquei 3 cubinhos de caldo de carne. Lembrando que eu coloquei o caldo de carne sem sal, gente. Foi um que eu comprei lá em Caruaru, que eu nunca tinha visto. Aqui não tem. É 0 sal. Aí, ó, coloquei 3 cubinhos aqui. Aí tá aqui, ó. Charque cebolinha verde, vou colocar lá agora. É, não vou colocar com ele porque acabou. Vou colocar charque cebolinha verde pra ficar uma delícia aqui. Nossa couve com feijão, nosso feijão com couve, aliás, né? Couve com feijão, feijão com couve, é uma delícia, minha gente, de todo jeito, né? E olha aí, meu povo, olha que maravilha. Já botei aqui a charque e a cebolinha. Agora é tampar, né? Deixar cozinhar. Depois eu mostro pra vocês aí. A água já tá aqui atrás fervendo, ou pro arroz ou pro macarrão. Vou ver o que eu vou fazer ainda, tá bom? Depois eu mostro mais pra vocês. Ei, titia! Ei! Raeli! Titia! Vai, bota a primeira! Da ré que enganchou, vai! Ei, titia! Da ré que enganchou! É, dá ré, titia. Oxi. Dá ré, titia. Oxi. Ah, caraca, minha gente. Oxi. Dá ré, titia, que enganchou, titia. Dá ré, titia. Enganchou. Olha aí, minha gente, Lili já tá por aqui. Agora ela vai botar o couve aqui, minha gente, que eu tô com a pincezinha aqui no colo. Oi, pessoal, tô aqui botando o couvinho no feijão, ó. E tu fica aí, né? Vem aí, Vladimônia. Tá escaldadinho, escorridinho. Que tem que escaldar. Tem que comer, pô. O feijão tá quase cozido, né, Lili? É. Aí, tá vendo aí? Uma delícia. Hoje meu almoço hoje eu sei só couve. Peraí, como tá? Tá se derretendo já, viu? Isso aqui no estômago, acho que vou esperar botar. Quando é pouco couve, a gente não escalda, não. Mas quando é muito couve, tem que escaldar, porque ele tem um amargozinho. Deixa eu botar, fica esse corpo quase cozido, né? Uhum. Tá cedo aí, né, mãe? Tá cedo. Eu tô feijando fogo logo cedo. Porque quer mais comer couve do que mesmo feijão. Pronto. Olha a água que escorre. Minha gente. Cadê a piscina? Acabei de dar um banho, minha gente, nela. Tava suada. Brincando ali no andar jazinho dela, ela fica suada, né? Dei um banho. Tá por aqui. Sei lá que tá celoso que são uma rosa, né, tia? Celoso que são uma rosa, minha gente. E o feijão, Lirinha, já cozinhou? Olha, minha gente. Olha que delícia, minha gente. Sim. Olha só, gente. Que maravilha. Quase pronto. A carne já tá aqui no fogo. Uma carninha de boi, uma costela guisada, né? Pronto no fogo. Daqui a pouco tá pronto o nosso almoço, se Deus quiser, né? Eu comi um guacai de uma pimenta. Eu comi muita farrapura, não. Eu não comi muita farrapura porque eu ia ganhar um mato. Guacai de uma pimenta.
doido. É que eu não vejo mais nada. É que eu não vejo mais nada. Olha pra porra aqui. Que eu... Não vê mais nada, né, Tonton? Mas que eu te peguei no frago de novo, Kekel. Fala direto. Me espanhou. Peguei Kekel no frago de novo, Kekel. Kekel tá ruim, viu? Não ligou pra mim? Ligou. Foi? Aí, minha gente, o almoço já tá pronto, Kekel já tá aqui pegado. Eu já almocei, eu comi foi só couve. Eu comi couve, minha gente, olha. Uma carninha de boi, um macarrãozinho. Tava aí. Macarrão também. Quer que é hoje, quer que é? Aproveita. Macarrão é difícil. Não, tudo pra minha. Com óleo só. É. Não quero. Vamos partir, né, mãe? É. E arroz? Mãe. Pois é, minha gente. E o almocinho tá por aqui, ó. Eu nem mostrei pra vocês quando a gente terminou. Tava botando a bebê pra dormir ali. Ó, feijãozinho foi quase embora tudo. Ó, macarrãozinho. E olha essa costela, minha gente. Costela tá delírio, rapaz. Minha gente, olha essa costela, minha gente, como tá. No graxoeiro do graxoeiro, olha. Tá gordo, hein, lindo? Ele aqui tava boa, é um pirão, hein? Olha pra aí, minha gente. Eita, olha. E Lili tá aqui botando feijãozinho dela, né, Lili? É. Tem esses couve que eu gosto de comer esses talinhos. Eu comi foi só couve. Enchi o bucho de couve, então não. Não, quero. É, Kel. Quero macarrão. E o sol esquentou de novo, hein, Kel? Ah, vai ficar. Vai sair, o velhão vai pegar de novo. Vai. A luz saiu. É bom demais, viu? Hoje tá uma delícia aqui. Hoje tá uma delícia. Tá tomando. Tá não tá tomando uma delícia hoje aqui. Quer que é o couve, né? Kel? Hoje tá uma delícia aqui, pai. Costelinha gorda, né? Semana que sou do banguela, pai. Isso aí tira o cabo do estresse, não tira que é? Foi um banho de vadinha aí, já foi? Foi. Aí tira o cara do estresse. Né, Tom? Aí Tom sai do estresse, né, Tom? Foi isso aí. Foi de isso aí. De Natal, então, Tom. Quer comer, não, Lu? Tá bom. Eu comi macarrão. Tô com fome, não, comi couve. Deixa o gordinho chegar da rua, se der fome eu como um pouco mais. Uma colher aí, que eu... Põe na rua, daqui a pouco ele chega. Um pouco prato na mesa. Bora, pessoal, almoçar comigo? Está, eu creio que está uma delícia. Não comi ainda não, mas tá bom. Hoje tá bom aqui, viu? Tá bom, Totão? Hoje comer tá especial. Boa. Tá boa. Comida tá boa, velho. Feijãozinho frito, macarrãozinho, uma carninha de boi, um prato de couve, um macarrão, tudo. Ô, rapaz, hoje vai tirar do excesso mesmo. Hoje vai tirar ele do excesso. Vai. Hoje vai. Tirar mesmo. Quer que hoje tá de estresse, né, Kekel? Hoje sai. É pra mamar mesmo. Eu gosto de macarrão assim, mas soltinho. E aí, Lili? Gosto muito de molho dentro. Ele não tá podendo mais nem falar, menino. Já ganhou, já comeu uma mulher? Já. Delícia, delícia. A carne tá meio que manteiga, tá, Tom? Tá. É manteiga. Pois é, pô. Vou dar um pause aqui, deixar o pessoal almoçar. Depois nós passa. Finalizando nosso videozinho, né? É. Tá passando uma barra, não tá, não? Voltei, pessoal. Agora a gente vai aguar lá, né? Onde eu plantei o coentrinho. Pra sementinha germinar e nascer, né, gente? Eu só fiz plantar e deixei lá. Vou pegar água aqui pra gente ir dar uma aguadinha lá, né? No leirão. Bora? Bora lá, minha gente. Oi. Aí, ó. Aí peguei aquela palha de coco lá embaixo, já coloquei aqui, ó. Tá vendo? Tem que colocar essa palha de coco. Senão, se chover muito ou o sol for muito quente, se chover muito, ele... as coisinhas não nascem se não colocar a palha. E aí
top muito o lugarzinho da semente. E se fizer o sol muito quente, seca também a terrinha e a semente não sobe, né? Não tem força pra chegar em cima no solo, né? Aí a gente tem que colocar aqui esse água bem aguadozinho pra semente nascer todinha, né? Aí quando a semente estiver nascendo é que a gente vai tirar isso aqui, ó. Isso aqui também é bom pra deixar água, né? Pra ficar a água. Ficar úmido sempre, né? Segurar a umidade. Vou pegar mais água agora pro outro. Agora vamos botar nesse aqui, ó. Sei que ia chover hoje, minha gente, mas ó, fez o sol tão quente. Assim, ó, choveu não. Choveu ontem à noite. Tava nublado. Bem bonito ontem. Mas não choveu, né? Tudo na hora que Deus quer, né, gente? Tudo, tudo, tudo. Vou botar um pouquinho de água aqui nesse coco que Liro plantou aqui, ó. Agora é pouco. Senão ele não pega. Os outros tá molhado, né? Que a terra tá molhada. Chuvinho que deu. Tá um pouquinho aqui no pé de orégano. E aqueles pezinhos de pimenta. Ali vai ser outro de quenta. Esse outro leirão aí. Que eu plantei a cenoura que não nasceu. Semente falsa, viu, gente? Aquela sementinha que vende no mercado. A minha paisagem mais linda, gente. Eu amo esse pé de coco. Pois é isso, meu povo. Esse foi mais um videozinho aí nosso pra vocês, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deixa o like, se inscreve no canal. Deixa um comentário pra Lu responder. Um grande abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, meu povo.